Estamos novamente no programa Asaprev em Foco e hoje nós temos então assim, a alegria de estar aqui presente a nossa entrevistada Maria Odete Van Zwieten. Ela tem uma imobiliária, a Real Dream, e ela está contando uns fatos muito interessantes. Maria Odete, você também faz um trabalho voluntário em outras entidades, né? Sim. Sempre dá um tempinho para que a gente realize alguma coisa, né? Uhum. Faço parte de algumas entidades, né? Um trabalho de doação, sempre que posso. Ah, tá bom. Que bom, né? É sempre importante a gente participar, né? Quando a gente pode. Sim. E tem gente que tem o tempo suficiente e não participa, né? É de cada um, né? Olha como é que é. É de cada um, né? É isso. Mas sabe, sempre eu aprendi na minha vida de que quando a gente tem uma tarefa que precisa ser feito, sempre dê essa tarefa para alguém que tem muitas atividades. É um fato. Exatamente, é bem isso aí. Completo o que você falou. É, isso é uma realidade, né? As pessoas, quando elas vão se envolvendo, elas acabam aceitando sempre mais uma, né? Mais um desafio. Mais uma tarefa. É, mais uma tarefa. E assim é que a gente vai vivendo mesmo. Imagina, nós participando de quantas entidades já. E agora estamos ali, né, com todo o trabalho, junto à Asaprev. E também já estamos trabalhando também junto à Associação dos Empreendedores Individuais, né, a PROMEI. PROMEI. Que, porque eu penso assim, ó, esses pequenos investimentos de negócios, né, pequenos negócios e tal, eles têm muita dificuldade, muita mesmo, os desafios são muito grandes. Então, eu penso que nós podemos contribuir, né, com a nossa experiência, tudo que a gente já devemos viveu. Devemos contribuir. Né, até é uma obrigação também, né, mas assim, ó, como a Odete falou, a gente tem que gostar, né, nós temos uma paixão para que a gente possa ajudar outras pessoas a terem uma vida melhor, né? Sempre foi essa a nossa intenção. Então, Odete, conta mais um pouquinho daqueles fatos lá de anos atrás. Lá. Você vinha muito para Blumenau de trem ou não? Sim, a gente só passeava de trem na época, né? Sim. E aí o que a gente gostava muito lá no trem era cocada. Cocada? Não tinha aqueles vendedores dentro do trem? Você lembra? Então, quando eu vinha para Blumenau, que a gente vinha sempre de manhã cedo, quando o pai vinha para trabalhar, que ele trabalhava no escritório da Estrada de Ferro aqui em Blumenau, uhum, e voltava à noite. E quando era vez da gente vir para Blumenau, a gente vinha e achava uma delícia, porque comprava cocada dentro do trem. Ela lembra da cocada, eu lembro. Até hoje eu sou apaixonada pela cocada. É. E é uma coisa boa. Na praia tem aqueles vendedores ambulantes que vendem, sim, essa cocada, assim, aquelas branca, aquela escurinha, é a minha paixão. Olha só, são lembranças boas, né? Muito. Que elas vão se eternizando, né? Sim. E é uma pena, né? Porque acabou toda essa possibilidade de a gente ter, né, um trem aí à disposição, né? Que pudesse. Eu sinto saudades. É mesmo, foi uma pena mesmo. Foi assim, ó, foram grandes investimentos que de repente se acabaram, né? Sim. E hoje ainda, né, falo. Ah, tu andaste de trem? Eu? Claro, e como? Vezes, né? Só tinha trem, né? Só tinha trem. Eu lembro muito assim, ó, quando chegava o trem lá em Birama, que tinha um evento, a gente já imaginava o aumento das pessoas, né, que vinham, iam a Ibirama para assistir tal evento, ou era um evento cultural, ou era um evento esportivo, aí a gente ficava aguardando, nossa, hoje vai dar movimento, pessoal vem para a nossa cidade. Então, eu tenho doces lembranças muito boas da minha cidade lá de Ibirama, né? A tua infância lá, né? Isso. É, infância até uma certa parte também do início da minha juventude, né? Maria Odete, conta assim para nós, como é que foi o teu trabalho, como é que você recebeu esse convite para estar dentro de uma imobiliária, para estar formalizando uma imobiliária? É, foi bem interessante, eu tinha alguns amigos que faziam parte
já na época de... Eles eram corretores, uhum. E eles diziam para mim, vai trabalhar em imobiliária, Maria Odete. Na época, na verdade, eu era só Odete. É. É, tinha uma situação... Tinha... Aí eu fui trabalhar numa imobiliária. Uhum. E eu conheci uma senhora, que eu devo muito a ela, hoje em memória, a Odete. Nós nos conhecemos numa imobiliária, e o nome dela também era Odete. Ah, interessante. E como meu nome de nascença era Maria Odete, a partir daquele momento, então, são 30 anos, eu agora estou me lembrando disso, são 30 anos que eu me chamo Maria Odete. Ah, tá, por causa disso, né? Essa minha amiga, fomos sócia durante muitos anos, e ela veio a falecer. Uhum. Mas foi o meu início de carreira, foi com essa Odete. Odete Estevam Tonetti, uhum. Minha amiga. Olha só. Foi gratificante. Muito, muito. Aprendi uhum. muito com ela. Uhum. A gente, parece que nós duas tinha algo a mais de amizade. Era uma coisa muito forte. Que legal. Assim, ó, Maria Odete, então, né? Sim. Essa, o seu sobrenome, Van Zwieter, lembra uma série de... Tem pessoas que estão no ramo ainda de empreendimentos e tal, não é? Sim. Não é bem? Eu tenho, assim, o que também marcou bastante, foi um tio meu que tinha padaria lá em Gaspar. Ah, José isso! Van Zwieter. Isso! É, tinha muita... Qual era o nome da padaria? Van Zwieter. Padaria Van Zwieter. Padaria Van Zwieter. Era daquelas rosquinhas, daqueles pão de fubá. Ui, coisa boa, né? Tenho muitos primos ainda que moram lá. Sim. Alguns aqui em Blumenau também, dessa família, né? Você tem uma família bem grande também, né? Sim. Quantos filhos você tem? Filhos eu tenho dois. Sim. Um casal. E netos, eu tenho 8 netos. 8 netos? Puxa vida. Tenho 3 meninas e 5 meninos. Não, 6 meninas e 2 meninos. Sim. Sim. E eu tenho bisnetos. Já tem bisneto, então? Tenho bisneto. Comecei a vida cedo, vem que eu me aposentei com 42 anos. Olha só. Imagina. Que interessante, né, esse período, né? A história dela, né? É, a história dela é bastante forte, bastante, assim, de conquistas, né? Ela foi vencendo, né? Você foi vencendo aquelas oportunidades que foram surgindo e se encontrou bem, né? Sim, dentro de uma imobiliária, Deus, né? Muito bem. É muito prazeroso, sabe? É muito difícil, assim, a conquista desse ramo, assim, para ter bons resultados? Nada é fácil, né? Nada é fácil. Mas a dedicação, o amor e aquilo que a gente traz de berço torna a trajetória da gente um pouco mais leve. Uhum. Né? A gente é... Nós somos, assim, seres humanos e estamos aí... Me diz uma coisa. Para batalhar. Qual foi o melhor negócio que você fez, se você batizou durante todos esses anos de labuta como corretora de imóveis? Aquele que marcou, o ícone. Sabe que marcou até pelo tempo, eu estava bem pouco tempo, eu e a outra Odete estávamos pouco tempo trabalhando no ramo imobiliário. E surgiu uma oportunidade e nós vendemos, na época, uma cobertura para um médico. Puxa e a gente é amigo até hoje. Ah, a gente tem grande legal. Lembrança disso. Então foi muito legal. Foi assim um início de carreira, né? Nossa, que ânimo, né? É. Barbaridade, já pensou? Tem assim, ó, isso é uma história que a gente não esquece, né? Sim, muito bom. Que você bom. Tinha uma sócia, esse junto? Tinha, na época. Agora eu sou... Agora a empresa é só minha, mas eu tenho a minha filha que trabalha comigo. Ah, sua filha trabalha? Sim, na parte de locação, né? Uhum. Ela também trabalha comigo. Beleza. E onde fica a sua imobiliária? Na Velha. É, na Velha? Na Velha, O endereço? Na rua Ercílio Romão Soares, número 41. Uhum. Ercílio, repete, Ercílio? Ercílio Romão Soares, número 41. Você tiver alguma coisa assim, um imóvel para... Para vender ou para alugar, procure ela, porque ela é ótima nesse ramo. Muito obrigada, seu Rita. Ela é ótima nesse ramo. Com certeza, né? Tanta ela experiência, acontece. Isso é muito bom. Acontece. A gente procura pessoas, né, que têm
uma força muito grande, uma pessoa que tem uma experiência, né, que pode confiar. Então, tudo isso tem um valor bastante grande, né, Odete? Sem dúvida. Então, gente, nós estamos quase chegando no final do programa, mas eu quero falar ainda sobre o nosso evento que nós vamos ter no dia 26 agora do mês de setembro, que é em celebração ao Dia Internacional da Pessoa Idosa. Nós estamos antecedendo um pouquinho a data por causa da eleição, da Oktoberfest e tudo mais. Então nós vamos fazer no dia 26, que é uma quinta-feira, vai ser lá na Catedral, 12 horas e 15 minutos começa a missa, né? Padre Marcelo deve rezar a missa, depois o pessoal se dirige lá para o Salão Porta Aberta, que fica nos fundos da Catedral. O que vai acontecer naquela tarde maravilhosa? Nós teremos lá um conjunto musical, uma banda e ritmo de Oktoberfest, para vocês dançarem e se divertirem muito. Teremos um café gostoso, um lanche. Esse lanche é preparado pelo seu Waldo e a dona Áurea, lá do clube. Do clube? Ninguém vai lembrar? Tribés. Olha lá, tem umas festas maravilhosas, uns casamentos que eles fazem. A comida deles é fantástica. Então, naquele dia também teremos sorteio de brindes, tem nossos parceiros e associados que também gostam de mostrar aquilo que fazem. Teremos exposição de alguns produtos, né? Vai ser uma tarde, teremos assim a parceria que vai estar lá junto conosco, a Elza. A Elza, que trabalha na Rádio Clube há muitos anos, né? Faz um trabalho espetacular junto às comunidades, né, aqui em Blumenau, e ela estará lá conosco também. E todos os associados e os familiares dos nossos associados. Gente, convide os familiares, né? Os vizinhos, as pessoas idosas que gostam de estar numa festa maravilhosa. Gosto de dançar, né? E se gosta de dançar, estamos chegando ao final do programa. Odete, querida, muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço essa oportunidade. Foi muito bom estar aqui com vocês. É um casal que eu admiro muito pela dedicação, pelo que vocês fazem. Obrigada, querida. Que bom que você veio. Gente, até o próximo programa. Tchau!